Agora é hora de música aqui no Itararé Notícias. A atração de hoje é um jovem talento aqui de Campina Grande, a cantora Kedma Anne. A gente fala com Rodrigo Apolinário, lá do Garden Hotel. Rodrigo, qual o estilo da Kedma? Boa tarde, Cleude. Boa tarde a todos. Olha, o estilo da Kedma é o axé, mas eu fiquei sabendo que ela também gosta de cantar, interpretar outros estilos. Então vamos conhecer, conversar agora com a cantora. Kedma, qual é o seu estilo? É o axé mesmo? Olha, o meu estilo é o axé, certo? Mas eu também me arrisco a fazer outros tipos de música, né? Passando pela MPB, pop, até o forró, né? Porque é a minha raiz, né? Então eu me arrisco de tudo um pouco, mas o meu estilo mesmo é o axé. A gente está vendo que você está acompanhada pela sua banda. Apresenta pra gente seus companheiros de trabalho. Com prazer. Ronaldo, aqui na percussão. Aqui no violão, Herman Bruno, meu irmão, me acompanha sempre. Joilson também aqui na percussão. E no sax, Alisson. Então, Kedma, agora, por gentileza, comece o nosso Terraço de Som cantando música, por favor. Vamos embora, vamos de Kedma fixação. Anne no Terraço de Som. Bora, Alisson. Seu rosto na TV, parece um milagre, uma tentação. Nos mínimos detalhes, eu mudo o canal, eu viro a página. Você me persegue por todos os lugares. Eu vejo seu pôster na folha central. Beijo sua boca, te falo bobagens. E fixação, seus olhos no retrato. Fixação, minha assombração. E fixação, fantasmas no meu quarto. Fixação, I want to be. Daqui a pouco a gente volta com mais Terraço de Som, que está hoje abrilhantado pela cantora Kedma Anne. E ainda, projeto social de Campina Grande concorre a Prêmio Nacional. A gente volta já já.